Beleza, galera? Parte 2 do tutorial da nossa mansão georgiana. Vamos continuar aqui então, ó. Vamos preencher, ó. Aqui tudo, tá? Só ligar aqui os dois pontos. Fazer isso rapidinho que já volto. Beleza, terminei. Vou deixar assim por enquanto, ok? Vamos vir aqui, ó. Primeiro, segundo, por um. Primeiro, segundo, por outro. Vou contar 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aqui, mesma coisa. Vou ligar aqui, ó. Passei 2 sem querer. Agora aqui eu vou contar 5, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Vou ligar aqui e abaixar, ó. Assim. Aqui, mesma altura. Ok, galera. Muito massa, né? Eu tô fazendo um tutorial rápido, né? Aqui, ó. Vamos fazer dupla essa parede. Então vamos fechar tudo isso daqui, ó. Fica assim, ok? Aqui, ó. Levanto um, faço a mesma coisa, ó. Beleza? Aqui, ó. De frente, ó, na direita. Vamos passar um. E aqui também passar outro. Fica assim. Fazer a mesma coisa aqui, ó. Que eu fiz lá do outro. Aí, ó. Agora, aqui eu vou quebrar todo esse bloco de grama. Aqui o piso é um degrau mais baixo mesmo, tá? Só aqui que a gente precisa quebrar. E do outro lado também, né? Mais pra frente vocês verão. Vamos completar aqui. Ok. Agora aqui, ó. Deixa o espaço de dois, coloco um. Espaço de dois, coloco outro. Aqui eu passo. Um em cima e um embaixo, ok? Coloco um no meio. Aqui mesma coisa, onde espaço de dois. Espaço de dois novamente. Passo um embaixo, um em cima e um no meio. Beleza? E agora aqui vamos ligar os pontos novamente. Beleza, terminei. Vamos vir aqui, ó. Vamos passar um. E aqui, um, dois. Um, dois. Aliás, vamos quebrar um. Passar em cima, tá? Então aqui fica duplo, duplo, baixo duplo. E em cima, duplo também. Com espaço de um, dois, três, quatro blocos duplos. Ficou assim então. Agora sim, ó. Vamos passar, ó. Antes da gente passar aqui a escada, vamos contar aqui, ó. Vamos começar aqui, ó. Aqui será o primeiro, segundo e terceiro, ok? Terceiro. Dois, três, assim. Agora aqui, ó. Vou pôr um assim. Vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. No sétimo, eu faço a mesma coisa. Deixo invertido. Ok? Eu vou tirar isso daqui que eu usei só pra vocês entenderem. Ok? Ficou assim, ó. Agora aqui, eu coloco invertido, invertido. Põe mais um. Invertido, invertido. Mais outro. Invertido, invertido. Mais outro. Ok, agora sim eu vou fazer pra cá, ó. Aqui, aqui. Fazer primeiro essa parte sim, porque fica mais fácil de entender, senão depois fica mais difícil pra explicar pra vocês. Bom, aqui, ó. Um, dois, um, dois. Agora eu vou passar pra cá também, ó. Um, dois, ó. Igual tá ali. E um embaixo, ok? Aqui, um, dois, um, dois. Aqui também, mesma coisa. Um, dois e um. E agora é só completar por dentro aqui, ó. Ok? Muito simples, tá, galera? Fica assim. Agora aqui também vamos fazer a mesma coisa. Um, dois, três. Um, dois, três. No terceiro, coloco um invertido. Ponto 1, 2, 3, 4, 5, 6. Coloco outro aqui. Aliás, aqui, ó, tá no terceiro, né? Primeiro, segundo, terceiro bloco. É no quarto. Primeiro, segundo, terceiro, quarto. Primeiro, segundo, terceiro, quarto. Ó, primeiro, segundo, terceiro, quarto. Primeiro, segundo, terceiro, quarto. Tá? Ficaram seis aqui no meio, ó. Seis blocos. Vou inverter. E vou fazendo. Ah, esse estilo de tipo um escadinho, né? Pronto, terminei. Vou fazer pra cá, ó.
Aqui será só até aqui, tá? Não será igual lá. Ó. Pronto, beleza? Agora vamos vir aqui, ó. Vamos quebrar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Preencher com o vidro. Aqui a mesma coisa, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Opa, caí. Aqui em cima também, ó. 2, 2. E aqui, ó. A gente passa aqui no meio, ó. Vocês podem ver que tem um bloco aqui. O de cima também tá no mesmo nível, digamos assim, né? Aí esse daqui do meio tá mais pra trás. Então, vou passar aqui na frente pra ficar pra frente também. Ficou assim, ok? Aqui mesma coisa, ó, quebro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Coloco o vidro. Ponho dois aqui em cima. Aliás, não é aqui, né? Quebro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Coloco. E aqui na frente eu passo também. Na frente e ali em cima, ó. Pra ficar na frente. Ok? Aqui depois vai escar em cima. Não, aqui não vai escar. Então, ó, ficou dois blocos aqui assim. A gente quebra, coloca escada. Deixa eu ver uma coisa. Depois a gente vai colocar aqui. Não, a gente deixa, ó, a gente deixa o bloco de pedra, ok? Foi um erro meu aqui. Aqui da mesma coisa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Opa, coloquei lá atrás, não, aí. E aqui também, ó, quebro. Aí, ó. E passa aqui na frente. Ok? Fica assim então. Bom, agora sim podemos preencher, ó. Então vamos fazer assim. Eu vou preencher aqui, ó, essa primeira parte rapidinho. Você sabe que aqui, ó, a gente faz o detalhe, né, ó. Aqui a gente vai fazer detalhe, detalhe, detalhe. Vou fazer esse detalhe aqui com vocês. Depois eu vou passar em câmera rápida, porque daí é só preencher, né, galera. Todo mundo sabe como que preenche isso, ó. Aqui é um pouco complicadinho de fazer o detalhe, tá? É normal para todo mundo. Opa. Aqui a gente faz assim. Ó. E aqui também, ó. Aqui é mais fácil, né? Porque tem mais espaço. Assim. Olha só. Beleza? Agora então, vou preencher rápido aqui. Não vou cortar, tá? Passei a câmera rápido. E quando eu terminar, eu volto, ok? É isso então. Reparem, ficou estranho, né? Ó, a gente quebra e arruma, ok? Vai ficar retinho. Aqui, ó, pode ver, ó. Ficou aquele espacinho ali, ó. E aqui não. A gente, ó, faz isso daqui. Aí fica. Beleza? Detalhe também, ó. Aí. Aqui, galera, ó. Essa parte aqui, ó. A gente quebra aquela escada invertida e coloca a normal. Depois continua. Beleza, terminei. Olha só. Ficou muito bom. Ficou muito bom mesmo. Agora eu vou pegar aqui o painel de vidro, ó. Vou passar painel de vidro em todos esses vidros aqui, tá? Esses espaços, ok? Então faça o mesmo aí, ó. Todos esses espaços aqui, ó. Só não vai colocar na porta, né? Beleza, galera. Finalizado aqui então. Olha só. Passei vidro em tudo. E eu vou encerrando aqui a segunda parte do tutorial então. Beleza? Espero que estejam gostando aí. Peço pra vocês aí aquele like, aquele comentário, aquele apoio moral, um comentário, né? A sua inscrição, seu compartilhamento para ajudar o canal a crescer e a ser divulgado, beleza? Se vocês gostam mesmo aí das minhas casas, gostam dos meus tutoriais,
Adiciona os favoritos, porque irá me ajudar muito, ok? Valeu então, até a parte 3.